Aqui, Marcos Coelho, Super Rádio Tupi. Boa tarde. Jorge Jesus, você mencionou agora ídolos do passado do Flamengo. E a gente hoje tem uma realidade, alguns jogadores do elenco que passaram também pelo futebol de Portugal. Os casos do Diego, o próprio Gabigol, atacante. Queria que você comentasse qual é a visão que você tem especificamente sobre esses jogadores que você em algum momento viu de perto. E de um modo geral, qual é o perfil de jogador que você gosta para estar no seu time? Bom, eu tive a oportunidade de relançar alguns jogadores brasileiros que foram para Portugal jovens e que fizeram parte da seleção do Brasil. De momento lembro-me de David Luiz, Ramiro, o Luizão, mas o Luizão já jogava algumas vezes. Estou-me a lembrar. São mais, mas agora Talisca, foi um jogador que saiu daqui completamente desconhecido. Hoje todo o mundo, todos os clubes na Europa o querem. Também veio à seleção do Brasil, no jogo particular, mas veio. E portanto, em Portugal nós fomos habituados a ter muitos jogadores brasileiros e muitos treinadores brasileiros. Muitos treinadores brasileiros, entre os quais, como vocês sabem, o Filipão, como vocês sabem, teve numa Copa, numa final, e que foi acarinhado, e toda a gente em Portugal o admira. E, portanto, o jogador brasileiro, como o futebol brasileiro é um futebol de muita técnica, os jogadores brasileiros são jogadores com muito talento. A maior parte deles vem sempre mais forte para as seleções a partir do momento que eles foram jogar para a Europa, para outras equipas, pela metodologia do treino, pela a forma tática, não é? E a exigência tática que o treinador europeu, mas não são todos, não é? Na Europa também há muitos treinadores que também disto percebem pouco, não pensem, não é? E portanto, tudo isso fez com que a minha facilidade de poder trabalhar com os jogadores brasileiros vai ser fácil, porque tem sido não só como treinador, como colega. Eu recordo-me, como vocês sabem, a minha vida, antes de ser treinador, eu fui jogador de futebol, joguei sempre em Portugal, nunca joguei fora de Portugal, joguei no Sporting Clube de Portugal, joguei em grandes equipas e também equipas pequenas. Eu numa equipa, quando joguei, numa equipa, numa 11, como jogador, numa 11, 9 eram brasileiros. No meu 11, o único português era eu e o keeper, os outros eram todos brasileiros. Portanto, estou habituado não só a conviver com eles como jogador, como também como treinador. Ah, desculpa, o Diego e o Gabigolo. O Diego nunca foi meu jogador, ele teve, quando ele estava no Porto, eu não me recordo se era treinador do Benfica, não me recordo se era, mas conheço bem o Diego, né? Teve uma passagem muito bonita, muito boa pelo futebol português. O Gabigol, há uma história curiosa que eu tenho com o Gabigol, né? O Gabigol estava no Inter de Milão, e o Inter de Milão tinha contratado um jogador ao Sporting, Clube de Portugal, um jogador que eles contrataram por 45 milhões, que agora esqueci-me o nome dele, o João Mário, e eles eram muito amigos, não é? E falavam muito um com o outro, e o Gabigolo um dia falou com o João Mário e disse que estava a vir jogar para Portugal e que queria vir para o Sporting, podíamos falar, e assim foi, falei com ele para ele vir para o Sporting, mas depois foi para o Benfica. Foi para o Benfica. Portanto, a ligação que eu tenho, neste caso, com os jogadores do Flamengo, algum que tivesse trabalhado comigo, não. Há aí várias equipas que já trabalharam comigo vários jogadores, mas o Flamengo não.